contrário. Entendeu? Nada ao contrário. Não, eu não quero comprar. Só tem uma entrega do Siri Cascudo. Ah, não! Esta sacola é minha! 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 Lula Molusco, pegaram a entrega. Já era, vamos pra casa. Não, Lula Molusco, aquele Siri de hambúrguer pertence ao pedido que a pessoa... Como é? Volta já aqui! Eu não suporto a minha vida. Vocês estão prontos? Ainda não. É mais difícil andar com essas coxas do que com salto alto. Ah, é só achar o equilíbrio. Ordeno que devolva essa entrega para o Siri Cascudo. Cadê a sua educação? Não sabe bater na porta antes de falar? Vai em frente, bate. Era isso que eu queria. Uma sacola nova. Vamos pra casa. Mas e o hambúrguer de Siri? Esse lugar é um pesadelo. Ninguém nunca voltou daqui. Estamos condenados a viver nesse hospício malucado. Que legal! Quer dizer que podemos ficar e entregar o hambúrguer. Já fizemos a entrega. Missão cumprida. Mas e o seu siriguejo? Se estivesse na nossa situação, o siriguejo faria o mesmo. Não, Lula Molusco, seu siriguejo tá bem ali, ó. Deve estar procurando a gente. Seu siriguejo! Mas não fizemos a entrega, seu siriguejo! Ha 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 ha!